Eu vou ver isso A agora. bebida que pisca. Não vai piscar que eu quero ver. É um foguete, é um foguete. Obrigada, Meu viu? Deus! Obrigado. A bebida que pisca. Eu tô vendo outra coisa piscando, não é a bebida não. Mas até que tá mandando beijo. Peraí, senhora, peraí, peraí, senhora.